Bom dia a todos. Quero mais uma vez agradecer o convite para participar desse evento. Parabéns aos organizadores, doutor Spinelli, doutor Mastropolo, e dizer que não existe conflito nenhum de interesse nessa apresentação. Não venho do CEPAP. Minha família lá em Portugal vende um pouquinho de vinho, que também não faz bem para o coração, né? Como dizem. Bom, nós vamos falar sobre a apneia do sono e doença cardiovascular. Como temos alguns alunos, pessoal jovem, lindo, o que é a apneia do sono, né? É quando existe um colapso total ou parcial das vias que levam o ar para dentro do pulmão e o indivíduo, ele faz um esforço físico exagerado para poder respirar naquele momento, e isso leva o indivíduo a ter períodos de apneia ou de hipopneia com dessaturação do oxigênio. E todos nós temos algum grau de apneia ou de hipopneia durante o sono. A gente considera como normal até 4 apneias ou hipopneias por hora. E a gente considera como uma apneia do sono grave quando a gente tem mais de 30 episódios por hora. Às vezes a gente conta a paciente com 70, 80 episódios por hora de apneia do sono, que a gente vê pela polissonografia. É frequente esse tipo de coisa? Esse tipo de doença é frequente? Nós temos um trabalho do professor Sérgio Tufik, que tem um dos maiores centros da América Latina de apneia do sono, lá na Escola Paulista de Medicina, e ele avaliando população normal da cidade de São Paulo, encontrou uma prevalência de 32% de apneia do sono. Então, 1/3 da população tem apneia do sono. Evidentemente que 80% desses indivíduos era apneia leve. E quem são os indivíduos dessa população que tem apneia do sono? Foi encontrado mais frequentemente em mulheres, indivíduos obesos, eu fico até envergonhado de falar isso para os senhores, as pacientes, né? E indivíduos mais idosos, né? Então, as mulheres, os obesos e os idosos têm uma prevalência, têm uma tendência maior a ter apneia do sono. Quais são os principais sintomas da apneia do sono? Nós temos listados aqui, mas um aspecto importante é o ronco alto. Isso é muito importante a gente perguntar para o acompanhante do nosso paciente, perguntar se o paciente ronca, né? Recentemente, eu tenho um paciente que é engenheiro, ele vem de vez em quando com a amante, de vez em quando com a esposa na consulta. Primeira vez eu não sabia que era amante, perguntei para ela: "Seu Paulo, ele ronca durante a noite?" "Oh, doutor, não, ele respira um pouquinho mais forte, né?" Tudo bem, fiz a mapa desse paciente hipertenso não controlado, não tinha descenso noturno, e quando ele me trouxe a mapa, veio com a esposa, e eu perguntei: "Seu Paulo ronca?" "Doutor, ronca que nem um porco que já nem mais é homem." Então, precisa saber para quem que a gente está perguntando esses detalhes da sintomatologia. Além do paciente roncar alto, ele tem uma sonolência muito grande durante o dia. Senta para ver televisão, adormece. Está dirigindo para o farol, pode adormecer. Então tem uma sintomatologia muito variada, muito grande, e alguns aspectos clínicos associados, como eu disse para os senhores, principalmente hipertensão arterial, insuficiência cardíaca, hipertensão pulmonar, e alguns pacientes têm um aumento da circunferência do pescoço. Bom, como que é a mortalidade, a morbimortalidade mortalidade desses pacientes com apneia do sono? Nesse trabalho de... deixa eu ver onde é ponto. Nesse trabalho recente do PLOSMED, verificou-se que o seguinte, que os pacientes que tinham apneia do sono, aqueles que tinham apneia mais grave, acima de 30 episódios de apneia e hipopneia, numa evolução de 10 anos, o que que aconteceu? Eles morriam muito mais. A probabilidade de sobrevida era bem menor nesses pacientes. Então, nesse estudo prospectivo de 10 anos, quem tinha apneia do sono tinha uma mortalidade maior por todas as causas. Bom, e esses eventos cardiovasculares? Nesse trabalho de 2001, já mostrou isso. Isso aqui é uma escala logarítmica, então a gente precisa tomar cuidado. Isso aqui é um número bastante grande na escala logarítmica. Verificou-se que, a partir de 10 eventos de apneia e hipopneia, o indivíduo tinha uma quantidade maior, uma prevalência maior de insuficiência cardíaca. Isso foi bem evidente para a insuficiência cardíaca. O acidente vascular encefálico, a insuficiência cardíaca, ficava constante a partir de 10 episódios de apneia e hipopneia.
Mas o acidente vascular encefálico, do AVC, o que que acontecia? Aumentava progressivamente, à medida que o indivíduo tinha episódios de apneia e hipopneia, mas a partir de 20 episódios de apneia e hipopneia, subia progressivamente eventos cérebrovasculares. Então, é um preditor muito grande de acidente vascular encefálico, a apneia do sono. Para doença coronária, também, igual a insuficiência cardíaca, a partir por volta de 8, 10, aumenta os episódios de doença coronária. E os pacientes que têm doença coronária e apneia do sono, índice de apneia e hipopneia acima de 5, basta, eles têm um aumento maior de eventos cardiocérebrovasculares nesses pacientes com doença arterial coronária. Então, apneia do sono mais doença arterial coronária, já incidente, o que que acontece? Maiores eventos cardiocérebrovasculares, maior morbimortalidade. E hipertensão arterial? Tem uma relação grande com a hipertensão arterial? Tem bastante. O indivíduo que tem apneia do sono, e os senhores podem observar aqui, indivíduo que tem mais de 5 episódios de apneia e hipopneia, ele tem uma prevalência maior de hipertensão arterial. E isso é muito interessante. Existe quase que uma relação dose-resposta entre a apneia do sono e a hipertensão arterial. Bom, não só a apneia do sono, esse trabalho de 2012 eu achei muito interessante, porque ele mostrava o seguinte: o indivíduo que não tem apneia do sono, mas o indivíduo que dorme pouco, e à medida que nós vamos envelhecendo, eu já notei isso, a gente dorme menos, a gente dorme muito menos, esses indivíduos que têm menos horas de sono, 5 horas por dia, e eu me encaixo aqui nesse número de 5 horas por dia, eu vou deitar por volta da meia-noite, meia-noite e meia, acordo todo dia às 5h30. Então tem uma média de 5 a 5h30 minutos de sono. O que que acontece com esse indivíduo? Os senhores podem observar que o indivíduo que dorme menos, sem ter apneia do sono, ele tem uma prevalência de hipertensão arterial muito mais acentuada. Então, dormir menos, mais hipertensão arterial, mesmo sem apneia do sono. Bom, e esse estudo do Hypertension, agora 2014, um estudo muito interessante, que acompanharam durante 15 anos os pacientes com apneia do sono, em diversos graus de apneia do sono, desde aqueles sem apneia do sono, apneia leve, moderada e severa. O que que aconteceu? A incidência de hipertensão arterial. Quase 85% dos pacientes que têm apneia do sono severa desenvolveram hipertensão arterial. Eram indivíduos que começaram aqui normotensos. Evidentemente que a gente tem que levar em consideração que uma porcentagem desses indivíduos teve hipertensão simplesmente pela idade, né? Simplesmente pela idade, porque nós sabemos que acima dos 60 anos, metade da população é hipertensa, e acima dos 60 anos, a incidência de hipertensão naqueles indivíduos que não eram hipertensos se acentua, aumenta muito mais. Então, os indivíduos com apneia do sono, essa população era a população homogênea, esses quatro grupos, quando se verificou quem tinha apneia, quem não tinha apneia, e se acompanhou durante 15 anos, os que tinham apneia severa, 85% ficaram hipertensos, uma incidência muito grande de hipertensão arterial nesse grupo. Outro aspecto importante é a hipertrofia ventricular esquerda. Esse trabalho começou na Escola Paulista, e depois o Dr. Luciano Drager, da USP, finalizou esse trabalho. E esse trabalho foi publicado no CHEST, um trabalho muito interessante, mostrando que o indivíduo que tem apneia do sono, em relação ao grupo controle, sem hipertenso, apneia do sono sem hipertensão, ele tinha uma massa ventricular muito mais elevada. Mas se esse indivíduo tivesse apneia do sono e fosse hipertenso, era muito mais elevada ainda a intensidade do aumento da massa ventricular esquerda, mostrando que a apneia do sono tem uma relação muito boa com a hipertrofia ventricular. Bom, por que que ocorre isso? Por que que tá a apneia do sono dá todos esses distúrbios cardiocérebrovasculares? O indivíduo que tem apneia do sono tem mais eventos cardiocérebrovasculares. Você está dormindo gostoso, você fecha as vias aéreas respiratórias, o que que acontece? Você tem micro despertares.
Você tem que aumentar a força para respirar. Aumenta sensivelmente a pressão intratorácica negativa. Fechou as vias aéreas, fechou o ar, dessatura a oxihemoglobina. A dessaturação da oxihemoglobina é extremamente importante para quê? Aumenta a atividade simpática, estresse, aumenta a atividade do sistema renina-angiotensina, aumenta as espécies reativas de oxigênio e, com isso, aumenta a inflamação do indivíduo. Tudo isso leva a uma disfunção endotelial. E nós sabemos que o endotélio é extremamente importante para manter a regulação vascular. E, com isso, as complicações cardiovasculares, entre elas a hipertensão, o acidente vascular encefálico, a doença arterial coronária e assim sucessivamente. Bom, em relação ao tratamento? Em relação ao tratamento, nós temos diversas dúvidas ainda. A apneia do sono é uma entidade relativamente bastante recente. E a gente sabe isso, a gente tem certeza e a gente vê comumente no nosso ambulatório que os pacientes melhoram muito a qualidade de vida, melhoram muito as atividades do dia a dia desse paciente, a relação com os familiares. Mas ainda nós não temos certeza, devido à natureza dos estudos, que reduz o risco cardiovascular. Existem algumas sugestões de redução desse risco. E a gente também ainda não sabe com certeza qual o nível de apneia, se a gente tem que tratar leve, a moderado, a grave. Nós ainda não sabemos ainda esses detalhes. Uma coisa é certa, o tratamento precisa mudar o estilo de vida desse indivíduo, né? Precisa, novamente constrangido, reduzir a obesidade, né? Reduzir o álcool. O álcool tem uma participação muito grande, ele relaxa a musculatura das vias aéreas superiores, aquelas estruturas do pescoço, da laringe. O que que acontece? O indivíduo passa a roncar mais. Perguntem para o cônjuge se, quando bebem, roncam mais durante a noite. E outra coisa importante, os usos dos sedativos, os benzodiazepínicos, isso piora sensivelmente a apneia do sono. O indivíduo tem uma falsa impressão que dorme bem, mas não dorme bem coisa nenhuma, né? Uma série de dispositivos já foram desenvolvidos, principalmente dispositivos intramuscular, alguns tipos de cirurgia, para melhorar a apneia do sono. Não tem evidências nenhuma que esses dispositivos melhorem, nem esses aspectos cirúrgicos melhorem a apneia do sono. O que a gente tem é que manter a pressão positiva nas vias aéreas. E o CPAP se propõe a isso, consegue fazer isso. E realmente a terapêutica é impedir o colabamento dessas vias aéreas através de dispositivos que se propõem a manter a pressão positiva dentro dessas vias aéreas. Nós temos o CPAP, o BIPAP, isso começou por volta de 1980. E o que temos de indicações sem evidências? Indivíduo com índice de apneia, hipopneia acima de 15, isto é, moderada, na leve a gente ainda não tem indicação, mas se o indivíduo tiver apneia, hipopneia leve, com sintomas ou com comorbidades, existe indicação do CPAP. O que que nós temos de estudos, estudos com alguns vieses de metodologia em relação ao tratamento da apneia do sono? Primeiro, indivíduo que com apneia do sono, que é tratado com CPAP, ele tem uma sobrevida acumulativa muito menor do que aqueles indivíduos que não utilizaram o CPAP. Isso desde 1988, estudos de 1988. Esse estudo de 2005, muito interessante, mostrou o seguinte: os indivíduos com CPAP, com apneia do sono importante, apneia do sono importante, comparado com aqueles com apneia do sono importante também, mas sem CPAP, qual foi a diferença para eventos fatais e eventos não fatais? Quem usava o CPAP teve uma redução significante, expressiva, de eventos fatais e não fatais, mostrando que com isso você reduz a apneia do sono como fator de risco cardiocérebrovascular. Bom, em relação aos lipídios, naquela excelente mesa anterior, se comentando sobre os lipídios, verificou-se que o seguinte: fazer o CPAP, e aqui foi usado um falso CPAP, o indivíduo botava toda aquela parafernália à noite, mas não dava pressão positiva. O
que aconteceu? O indivíduo que tinha o CPAP, comparado com o falso CPAP, reduziu a pressão arterial. E uma coisa muito interessante, a gente sabe que a apneia do sono está relacionada com a hipertensão arterial, principalmente a hipertensão resistente, entretanto, o tratamento adequado da apneia do sono não reduz com expressividade as pressões arteriais. E aqui os senhores podem verificar, quase 4 milímetros de sistólica e 2,5 de diastólica. E reduziu o colesterol total e alterou, reduziu-se com expressividade os outros colesteróis, as outras frações do colesterol indesejadas. Então, mostrando que o CPAP realmente traz algum tipo de benefício. Entretanto, nós precisamos de alguns estudos para a gente coordenar isso, no sentido de que o CPAP faz realmente bem para o nosso paciente com apneia do sono. E concluindo, mais um segundo, é alta prevalência da apneia do sono. A apneia do sono é importante fator de risco cardiovascular independente, e a mudança do estilo de vida e o CPAP, que eu acredito que seja a única terapêutica adequada mesmo, são fundamentais no tratamento da apneia do sono. Obrigado.